Inflamação crônica é um tema que tem sido abordado e falado muito nos últimos anos. Ainda bem, cada vez mais as pessoas estão tomando consciência do quanto o processo inflamatório crônico está relacionado com o surgimento de doenças. Originário do latim, esse termo inflamação significa ateare, atear fogo, porque é isso mesmo, é uma fogueira. Nós temos dois tipos de inflamação. Tem aquela inflamação aguda, que acontece por um trauma, por um machucado, uma lesão, que ela é perceptível ao olho nu, então ela gera rubor, calor, dor no local, você percebe, e ela é super importante para a sobrevivência do ser humano, é o corpo reagindo para resolver aquele problema, isso vai nos defender de ameaças. Mas também existe uma inflamação que ela é subclínica, ela é uma inflamação que ela não é perceptível ao olho nu, ela é lenta, silenciosa, ela vai acontecendo aos poucos, conforme a gente vai fazendo as nossas escolhas, o nosso estilo de vida, o ambiente onde nós vivemos, então tudo isso vai levando a esse processo, Então, por exemplo, o consumo de alimentos muito ricos em açúcar, em gordura trans, presença de toxinas, metais pesados, a própria obesidade, podem gerar um quadro de inflamação crônica. E a inflamação é uma porta aberta para diversas doenças. Doenças não transmissíveis, como diabetes, hipertensão, doenças cardiovasculares, quadros demenciais, como por exemplo Alzheimer, as doenças degenerativas, Parkinson. Então, tudo isso pode ser advindo de um processo lento de inflamação. E quando a gente traz isso para o campo da nutrição, a gente tem alguns hábitos, alguns alimentos, que podem estar relacionados com esse processo. Então, por exemplo, estar num quadro de sobrepeso, de obesidade, é sim um fator pró-inflamatório. Por quê? O tecido adiposo, por si só, ele serve como um depósito de toxinas, ele libera citocinas pró-inflamatórias, O consumo de alimentos industrializados, que são ricos em corantes, em aromatizantes, em conservantes, também pode levar a esse processo. Até os utensílios que a gente usa na cozinha, como por exemplo o revestimento antiaderente das panelas, o plástico que a gente usa para condicionar os alimentos, eles podem liberar resíduos que são tóxicos e que vão levar a esse processo pró-inflamatório, Então assim, não existe um alimento por si só que seja inflamatório. Tudo depende do contexto, da quantidade, da combinação, do ambiente onde está inserido, E aí pode tornar esse hábito pró-inflamatório. Então, o consumo, por exemplo, exagerado de álcool, tabagismo, por si só já são pró-inflamatórios. O consumo dos óleos vegetais refinados, óleo de soja, o óleo de girassol também são alimentos pró-inflamatórios. O alto consumo de açúcar, que está presente principalmente nas bebidas açucaradas, suco de caixinha, refrigerante, os chás gelados, também são alimentos que têm essa propriedade. E como saber se a gente está inflamado, O corpo ele vai dando pequenos sinais, são bem sutis e com o passar do tempo esses sinais podem se tornando mais intensos, Entre os mais comuns a gente tem a questão da fadiga, aquele cansaço, aquela dificuldade de eliminar peso, distúrbios gastrointestinais como diarreia, obstipação, refluxo, desconforto abdominal, dores musculares, dores articulares, dor de cabeça, dificuldade de foco e concentração, podem sim ser indícios de um processo inflamatório. E como mensurar isso, Saber? Existem alguns exames laboratoriais, como fibrinogênio, proteína C, mas é na clínica, na observação, nos sinais e sintomas que a gente percebe isso no paciente, E como resolver, como reverter o quadro inflamatório? Então, a gente tem que começar tirando aquilo que serve como alimento que está provocando a inflamação e procurar trocar por hábitos melhores. Então, substituir o consumo, por exemplo, dos industrializados
por mais frutas, legumes, verduras, sementes, alimentos ricos em compostos bioativos, em antioxidantes, né? Então, retirar um pouco o consumo dos industrializados, dos ultraprocessados, movimentar-se, mais é melhor do que pouco, e pouco é melhor do que nada. Então, fazer uma atividade física, por mais leve que seja, é benéfica, sim. Gerenciar o seu sono, né? Dormir bem. Dormir bem é muito importante para a gente ter os processos bioquímicos do nosso organismo funcionando adequadamente, né? E ajudar a reduzir esse quadro inflamatório. Gerenciar o estresse, né? O estresse do dia a dia, ele serve sim como um gatilho, né? E por fim, pensar assim, que a questão do anti-inflamatório é um estilo de vida anti-inflamatório, é um processo onde a gente tem que ir trabalhando e mudando hábitos, hábitos alimentares, hábitos de vida. Então, se você passa muito tempo no sofá, é sedentário, começa aos poucos, uma caminhada de 10 minutos, depois de 20, depois ela se torna uma caminhada de 30 minutos, né? Elimine aí da sua vida o tabagismo, excesso de álcool, que são sim pró-inflamatórios. Inclua alimentos mais saudáveis, né, ricos em antioxidantes. Então, substitua aquela sobremesa açucarada por uma fruta, né? O refrigerante por uma água com gás, por exemplo, né? Com limão, com laranja. Então, pequenas mudanças que você vai fazendo no dia a dia, ao longo da sua vida, e que vão começando a dar efeito, e que aos poucos as mudanças vão surgindo e você vai vendo os sinais de melhora, que vão ser perceptíveis na sua saúde, na sua disposição, na sua aparência, né? Então, essa é a forma da gente desinflamar o organismo, mudando hábitos de vida.